balaga nyumu itene. Dabuno sikunota bela. Sikunota ba, kai sikunota ba. Estamos em festa ou não estamos em festa? Por que é que estamos em festas? Porque é nosso dia. Hoje é dia de quê? É dia de quê? Hoje, Climane completa 73 anos da elevação à categoria de cidade. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, é com elevada honra e grande emoção que hoje, 21 de agosto de 2015, nos reunimos aqui neste lugar sagrado para nós, como família, independentemente das diferenças que nos separam, independentemente das religiões que cada um professa, independentemente dos partidos políticos a que cada um pertence, independentemente de sermos ricos ou pobres, sermos homens ou mulheres, velhos ou crianças. Estamos aqui, neste lugar, como uma família, para em família conversarmos sobre os problemas e sobre as soluções que pensamos que precisamos de implementar para melhorar a vida de todos nós, mas também a vida de cada um de nós. De facto, foi a 21 de agosto de 1942 que o então ministro do Ultramar, Francisco Vieira Machado, exarou um despacho que formalizava de forma indelével este ato, a elevação da nossa cidade, da cidade onde todos vivemos, da nossa casa, para que a partir daquele dia passasse a designar-se não de Vila de Climane, mas sim de Cidade de Climane, como reconhecimento do labor dos seus povos. E passo a citar o referido despacho, que é a portaria número 1, de 20 de agosto de 1942, publicado no boletim oficial número 32, de 1942. Considerando o natural desenvolvimento da Vila de Climane, capital da província da Zambésia, desejando dar público testemunho de apreço pela atividade e labor da população. Repito, pela atividade e labor da população, que com carinhoso interesse pela terra, completamente transformou a vida de Climane. Fim da citação. De maneiras que, a partir daquela altura, a nossa, a então Vila de Climane, dava um passo gigantesco, passando a chamar-se então de Cidade de Climane. Minhas senhoras e meus senhores, meus irmãos e minhas irmãs, permitam-me que usemos esta singela cerimónia para pagarmos tributo e prestarmos homenagem a todos os fazedores desta bela cidade, desta terra dos bons sinais, desta terra da mucapata, desta terra da galinha zambesiana, desta terra do carnaval, desta terra das mulheres bonitas, desta terra dos jovens e homens e mulheres trabalhadores, desta terra da bicicleta e dos taxistas de bicicleta, desta terra que, como foi aqui dito, já foi a cidade mais limpa do nosso território nacional. Aproveitamos também para recordar os nossos antepassados Amuene, Andimua, Aromile, Omsa, Sanyela, Chuabodo, os Muenes Fijam, Wachave, Froi, Matinada e outros tantos heróis, nossos antepassados, regulos dirigentes tradicionais que contribuíram para a construção da nossa cidade. Como foi aqui dito pelo jovem poeta, esta cidade produziu poetas e escritores de singular valor. Estamos a recordar de Heliodoro Batista, de Eduardo White,
do Armando Arthur, que até há pouco tempo foi ministro da cultura deste país, de Helder Muteia, que hoje é representante da FAO em Portugal, e outros escritores que souberam brincar com as palavras e elevaram o nome da nossa cidade no âmbito da cultura, no âmbito da literatura moçambicana, dos países de expressão portuguesa e, por que não, da literatura universal. Queremos também prestar a nossa homenagem a todos os antigos combatentes que sacrificaram a sua juventude durante a nossa luta armada de libertação nacional para que hoje vivêssemos num país livre, para que hoje pudéssemos implementar os princípios da democracia na nossa terra, na nossa província e na nossa pátria. Queremos também, não queremos esquecer, aqueles que foram os governadores da nossa província desde a proclamação da nossa independência nacional até ao presente dia. Estamos a recordar do primeiro governador Bonifácio Gurveta Massamba, do senhor Osvaldo Asael Tazama, do senhor Mário da Graça Machungo, do senhor Feliciano Gundana, do senhor Carlos Agostinho do Rosário, do senhor Orlando Pedro Candua, do senhor Lucas Chomera Jeremias, do senhor Carvalho Moária, do senhor Francisco Itai Mec, do senhor Joaquim Veríssimo e, finalmente, peço uma salva de palmas para o nosso atual governador, amigo da cidade de Climane, Abdul Mohamed Razak. Caros compatriotas, a sobrevivência da nossa unidade territorial depende da cooperação das várias entidades. Recebemos do vosso voto um mandato para dirigirmos os destinos, quer dos munícipes, quer do município de Climane. Precisamos trabalhar conjuntamente com outras autoridades para que aqueles que foram apontados aqui como os desafios da nossa cidade, pense que o nosso irmão da comunidade muçulmana, o senhor Inúcio Ismael, soube de forma particular, porque trata-se de um cidadão que vive o dia a dia da nossa cidade, dizia eu, soube identificar aqueles que são os desafios prementes da nossa cidade. Queremos também agradecer a forma como soube resumir o atual plano que estamos a construir, que é o Plano de Desenvolvimento Estratégico, o Climane 100. Mas, como dizíamos, o senhor Inúcio trouxe aqui uma lista de assuntos que temos juntos trabalhar para que possamos resolvê-los. Falou do fluxo de transitabilidade que se verifica à entrada da nossa cidade. Falou da necessidade de identificarmos local para o depósito e tratamento de lixo. Um desafio que não cabe apenas às autoridades municipais, mas temos estado a trabalhar em cooperação com uma equipa mandatada e nomeada por sua excelência o senhor governador, para que possamos localizar na vizinhança um espaço para que consigamos localizar o nosso e tratar o nosso lixo. Precisamos também de controlar a circulação das bicicletas, principalmente no período noturno. Para isso, abrimos aqui uma escola, revitalizamos essa escola e queremos uma vez mais pedir aos nossos irmãos que andam de bicicleta para que frequentem esta escola, que é uma escola que funciona aqui num edifício do nosso município e que, a custo zero, os nossos irmãos podem aprender as regras de transitabilidade e o código de estradas, que é para podermos evitar os acidentes, poupando a vida do próprio taxista de bicicleta, poupando a vida do seu cliente, que somos todos nós, e poupando a vida de outros transeuntes que andam na via pública. Falou também da necessidade de identificarmos locais apropriados para os festivais de música, para além da necessidade de controlarmos a poluição sonora associada à proliferação de bares e discotecas. Tirando este parque municipal,
a maior parte dos nossos parques, que é o lugar onde deveríamos ir aos fins de semana com as nossas famílias e com as nossas crianças. A maior parte desses parques, desses jardins, estão transformados em restaurantes ou bares que vendem, inclusive, bebidas alcoólicas. É um desafio para nós e aceitamos esse desafio. Mas temos que ser todos. Temos que juntos unir as nossas forças para que possamos identificar os locais para que transformemos Quelimane numa cidade que respira o ar puro e numa cidade de unidade, onde as nossas diferenças ideológicas não nos fazem afastar da resolução dos problemas. Pelo contrário, não é por um pertencer a um partido A, o outro ao partido B, o outro ao partido C, que devemos ver-nos como inimigos. Nós somos irmãos! Somos irmãos ou não somos? Minhas irmãs e meus irmãos, o nosso município é depositário de uma imensidão de valores culturais que vem se manifestando há centenas, se não milhares de anos. Acompanhamos nos diversos bairros da nossa cidade ao recém-terminado Festival da Dança, que neste fim de semana iremos dar os prêmios aos melhores dançarinos, àqueles que melhor sabem interpretar a nossa cultura, a nossa dança, a nossa forma de ser, utilizando os batuques, a melodia e a música. Temos estado a trabalhar para transformar o nosso município num município onde cada um de nós tem lugar. A terminar, gostaríamos de partilhar com os munícipes de Quelimane uma iniciativa que aqui foi mencionada, que é a elaboração de uma visão que nos conduza a um desfecho sustentável nos próximos 27 anos, quando a cidade de Quelimane completar 100 anos. Este projeto, esta iniciativa, chama-se Quelimane 100, ou seja, quando Quelimane atingir os 100 anos. A pergunta básica que nós colocamos é muito simples. Onde é que cada munícipe de Quelimane gostaria de ver Quelimane daqui a 27 anos, quando Quelimane completar os 100 anos? Cada um de nós, e todos nós conjuntamente, somos convidados a participar neste processo, independentemente de onde residimos, de onde vivemos, a que partido pertencemos, a que igreja pertencemos ou a que religião pertencemos. A estratégia de desenvolvimento da cidade de Quelimane conduzir-nos já à construção de um Quelimane de todos, com todos e para todos. Estamos certos que a transformação de uma cidade num modelo de desenvolvimento sustentável é tangível através de uma planificação estratégica com uma visão clara que integra todos nós e a todos os intervenientes da sociedade. Ao setor privado, queremos apelar para que não hesitem em trazer os seus sonhos para que este plano municipal não seja apenas um plano dos funcionários do município, que seja um plano do setor privado, do setor público, das confissões religiosas, da sociedade civil, dos bairros, dos nossos postos administrativos. Esta estratégia visa estabelecer uma parceria com todos os munícipes e todos os intervenientes, bem como disse, com toda a sociedade civil e todos os partidos políticos. Cada partido, se tiver a sua visão, que traga para que nós consigamos juntar essas visões todas particulares e possamos construir uma visão comum, onde cada um
independentemente de estar no governo municipal ou não, possa contribuir para o desenvolvimento da nossa terra, para o desenvolvimento da nossa casa, para o desenvolvimento do nosso município. Meus irmãos e minhas irmãs, temos a responsabilidade de melhorar e profissionalizar o nosso sistema de gestão de resíduos sólidos para proporcionarmos mais higiene e mais saúde aos nossos munícipes. Nós aqui em Quelimane não queremos mais cólera. Estamos juntos? Sim. Queremos mais cólera aqui em Quelimane? Queremos mais doença aqui em Quelimane? Queremos mais mortes aqui em Quelimane? Então, para que consigamos construir uma cidade de Quelimane que não tenha doenças, livre dessas calamidades, quer naturais, quer construídas pelos homens, é importante que a unidade seja o pão nosso de cada dia. Cada um pode ser a sua igreja, mas quando pensamos que Quelimane, por ser a nossa casa, temos que pensar junto. Temos que pensar junto. Cada um pode ser o seu partido, mas quando é para pensar que Quelimane, temos que pensar junto. Temos que trabalhar junto. Em uma pela balada. Milima Mola. Milima Mola. Ela vai de Jani. Ontoma Bani. Ela vai de Jani. Ontoma Bani. Por último, permitam-me agradecer aos funcionários do Conselho Municipal que, de forma abnegada, têm estado a trabalhar para que a nossa cidade saia do buraco em que se encontrava, rumo aos bons sinais. De novo, Tamalela.